que os pássaros cucos fazem? Vamos rever! Para tirar a areia do corpo, o coco usa um aspirador ou se sacode? Se sacode, correct! O coco vive no deserto ou no oceano? No deserto, isso! O coco é bom em nadar ou correr super rápido? Correr super rápido! Os cucos são super, super rápidos! Ei! Quase completamos o quebra-cabeça! O coco bebe água ou tira suco das frutas? Suco das frutas, isso! Eles adoram suco de palma forrageira!